Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos devotos de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, sejam bem-vindos aqui no santuário, a nossa mãe querida dedicado, nesta primeira terça-feira do mês de maio, mês mariano, mês de crescermos na nossa vida de fé e de amor à nossa mãe. Nossa novena será abençoada. Nossa novena será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Com fé, com alegria. Levantando nossas mãos, derrama, Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Mais uma vez, derrama, Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com carinho, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Primeira oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro, eis aqui a vossos pés um pobre pecador que recorre a vós e põe em vós a sua confiança. Ó Mãe de misericórdia, tende piedade de mim, sei que todos vos chamam, o refúgio e a esperança dos pecadores, sede, pois, também o meu refúgio e a minha esperança. Socorrei-me pelo amor de Jesus Cristo. Dai a mão a um pobre pecador, que se vos entrega e se consagra para sempre ao vosso serviço. Louvo e agradeço a Deus, que pela sua misericórdia me inspirou uma grande confiança em vós. Vejo nesta confiança o penhor de minha eterna salvação. Confesso que tenho caído muitas vezes em pecado por não ter recorrido a vós, mas com vosso socorro serei sempre vitorioso. Em vez de ajudar, se me recomendar a vós, mas nas ocasiões perigosas, temo não vos invocar e causar assim a perda da minha alma. Peço-vos encarecidamente, me concedais a graça, quando o demônio me tentar, de recorrer a vós. Ó Maria, socorrei-me, ó Mãe do Perpétuo Socorro, não permitais que eu perca, meu Deus. E a primeira intenção, nós vamos rezar pelos nossos irmãos e irmãs do Rio Grande do Sul, que passam por esta tragédia sem precedentes. Queremos rezar pelas vítimas fatais, também por aqueles que estão afastados de sua morada, perderam tudo ou tiveram que sair. Também aqueles que ainda precisam de socorro. Ó Mãe, socorrei nossos irmãos e irmãs. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelas estradas da vida, nunca sozinha está. Contigo, contigo pelo caminho, Santa Maria, Pai. Ó, vem conosco. Conosco vem caminhar, Santa Maria, vem. Segunda oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro, concedei-me a graça de invocar sempre o vosso nome poderosíssimo, pois é o nosso socorro durante a vida e a nossa salvação na ocasião da morte. Ó Maria, Virgem Docíssima e Puríssima, que o vosso nome seja adoravante a aspiração de minha alma. Ó minha soberana, não tardeis em me socorrer quando eu vos invocar, pois em todas as tentações que me assaltarem, em todas as minhas necessidades, nunca deixarei de vos invocar, repetindo sempre: ó Maria, que força, que ternura, que doçura, que confiança sente a minha alma. Quando pronuncio o vosso bendito nome, quando penso em vós, agradeço ao Senhor por você dado este nome tão doce, tão amável, tão santo, tão poderoso para o meu bem. Mas não me preocuparei de pronunciá-lo com amor. Quero que o amor que vos dedico me lembre sem cessar, que vos devo invocar. E nós vamos rezar esta segunda intenção pela nossa fé. O Senhor pede que permaneçamos nele através do seu amor. Amar é a identidade dos seguidores de Jesus. Amar sem julgar, sem condenar. Maria, Mãe que nos ensina a fonte do amor, buscar. Faz-nos melhores servos do teu Filho Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora, me dê a mão, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Terceira oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro,
Sois a dispenseira de todas as graças que Deus concede aos infelizes pecadores. E se vocês, tão poderosa, tão rica e tão boa, foi para nos socorrer em todas nossas misérias, sois advogada dos pecadores mais abandonados que a vós recorrem. Socorrei-me, pois, que a vós me entrego. Eu vos recomendo a minha eterna salvação. Ponde-me no número dos vossos servos mais dedicados. Tomai-me debaixo de vossa proteção. Isto me basta. Se me socorredes, nada temerei, porque me alcançareis o perdão de todas as faltas. Não temerei os demônios, porque sois mais poderosa que todo inferno. Não temerei mesmo o juiz Jesus Cristo, porque basta um pedido vosso para apaziguar. Temo somente deixar por negligência de me recomendar a vós, e assim causar a perdição de minha alma. Ó minha soberana, alcançai-me o perdão dos pecados, o amor de Jesus Cristo, a perseverança final e a graça de recorrer sempre a vós. E esta terceira intenção é aquela que você traz no seu coração, pela sua casa, pela sua família, pelo trabalho, pelos nossos amigos. Coloque a sua oração diante de Nossa Senhora, seu pedido, seu agradecimento, sua súplica, seu oferecimento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria de Nazaré, Maria me dá de bom, fiz mais forte. Às vezes eu paro e fico a pensar, sem perceber me vejo a rezar. Meu coração se põe a cantar na Virgem de Nazaré. Menina, menina que Deus amou e escolheu, a mãe de Jesus, que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe, estendendo sua mão com carinho pra nossa mãe querida. Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Oração de Santo Afonso, Santíssima Virgem Imaculada. Maria, minha mãe, a vós que sois a mãe de meu Senhor, a rainha do mundo, a advogada, a esperança, o refúgio dos pecadores, recorro hoje eu, que sou o mais miserável de todos, aos vossos pés me prostro, ó grande rainha, e vos dou graça por todos os benefícios que até agora me tendes feito, especialmente por me haveres livrado do inferno, por mim tantas vezes merecido. Eu vos amo, Senhora amabilíssima, e pelo amor que vos tenho, prometo servir-vos sempre, fazer o quanto posso para que de todos sejais servida. Em vós, depois de Jesus, ponho todas as minhas esperanças, toda a minha salvação. Aceitai-me por vosso servo e acolhei-me debaixo do vosso manto, ó Mãe de Misericórdia, e já que sois tão poderosa para com Deus, livrai-me de todas as tentações, ou impetrai-me força para vencê-las até a morte.
A vós suplico, verdadeiro amor a Jesus Cristo, de vós espero alcançar uma boa morte. Minha mãe, pelo amor que tendes a Deus, vos rogo que me ajudeis sempre, momente no último instante de minha vida. Não me desampareis enquanto não me vide já salvo no céu. Dê-vos e a cantar as vossas misericórdias por toda a eternidade. Assim espero. Ato de consagração nesta primeira terça-feira do mês de maio. Aqui vimos. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te. Estendendo sua mão, a Mãe de Deus e nossa, aqui vimos. Consagrar-te o nosso amor. Desejoso de consagrar-me inteiramente ao serviço da sempre Virgem Maria, de quem após Deus eu espero todo auxílio na vida e na morte. Uno-me aos membros desta piarque confraria, fundada em honra de Nossa Mãe do Perpétuo Socorro, como meu padroeiro especial. Escolho o glorioso Santo Afonso, a fim de me obter uma devoção sincera e duradoura para com a Santíssima Virgem, que é honrada por um nome tão terno. Além disso, prometo renovar minha consagração à Mãe de Deus e a Santo Afonso cada primeira terça-feira do mês e receber frequentemente os Santos Sacramentos. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, recebei-me por vosso servo e fazei-me sujeito de vossa maternal proteção. Prometo-vos recorrer a vós em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Meu santo padroeiro, Santo Afonso, alcançai-me a graça de um amor ardente a Jesus Cristo e a de invocar sempre a Mãe do Perpétuo Socorro. Assim espero. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: assim como meu Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu guardei os mandamentos de meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria seja e esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que vos mando. Já não vos chamo servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos. Tudo que, porque vos dei a conhecer, tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para irdes e para que produzais fruto, e o vosso fruto permaneça,
O que então pedirdes em meu nome, Ele vo-lo concederá. Isto é o que vos ordeno. Amai-vos uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Caros irmãos e irmãs, devotos que estão aqui no santuário, ou você que nos acompanha pelo canal 14 TV Grão-Pará e também por outras mídias sociais, hoje estamos rezando a primeira novena em honra à nossa mãe neste mês mariano, neste mês de maio. E a palavra de Deus que Jesus nos traz, continuando no capítulo 15 de João, que no domingo retrasado nos dizia que Jesus é a videira e nós somos os seus ramos e o Pai é o agricultor. E ele pedia pelo menos 7 vezes, permaneçam em mim, permaneçam ligados em mim. Hoje o Senhor nos diz como é que nós vamos permanecer ligados a Ele. E a palavra que diz é, permanecei no meu amor. Juntos. Mais forte. Permanecer. Estar próximos. Buscar unir-se a quem é a fonte da vida. A quem é a fonte que nos dá a força para enfrentar os desafios e aquilo que for necessário enfrentar. E até a morte vai chegar, mas nós temos a certeza, permanecendo no amor de Deus, nós temos a graça de como Jesus também vencer a morte na ressurreição. A palavra, ela é para nós essencial para quem é católico, para quem é cristão. Se tirar esta vivência deste mandamento, que resume todos os outros, Jesus diz, permaneçam no meu, nos meus mandamentos. E o mandamento fundamental da fé católica, o núcleo, a essência, que nos dá a nossa identidade, que nos liga a Cristo e que nos faz cristãos, é o amor. Quem não abraçar este tão pequeno gesto que a palavra, com uma palavra bem pequenininha, nos ensina a dizer, para a gente dizer facilmente e mais ainda, guardá-la para praticá-la na vida, o amor. É a identidade, é o rosto de Deus na face humana. Quem não ama, quem não for capaz de vencer o ódio, de vencer as mágoas, de vencer o rancor, para amar como Jesus ensinou, ainda não abraçou a fé verdadeira no Cristo. É forte, é difícil, mas é o que nos identifica a Ele. Ele diz, o amor venceu o mal por Cristo e vencerá em nós também. Nós podemos olhar agora essa tragédia no Rio Grande do Sul. Nós podemos perceber, isso deve nos tocar. Ah, mas está longe, no outro lado do país. Mas é tão perto. E ao mesmo tempo mostra o quanto nós somos frágeis. O quanto devemos cuidar para não abraçar as coisas que passam e com minutos, com a água pode levar embora tudo, levar a família, levar os bens, levar o que nós achávamos que tínhamos construído ao longo de anos, de uma vida, estamos seguros. E quando vê, cadê a nossa segurança? A nossa segurança está no Senhor, que mesmo morrendo viveremos, diz o Senhor. A nossa segurança está em amar e crescer nesse amor para que quando chegar este momento,
Nós temos a certeza, nós temos um amigo. Como Jesus diz assim: se permaneceres no meu amor, vós tereis a alegria que eu vos darei. E essa alegria será plena. Veja, o Senhor diz que aquilo que mais o homem busca na terra é ser feliz, é alegria. Mas ela só se alcança na prática de amor a Jesus Cristo e ao nosso próximo. Quem não amar não será feliz. Pode ter tudo, mas num piscar de olhos pode perder tudo. E o tudo com T maiúsculo, que é Deus, se não o temos, não temos nada. Mas se o temos, tudo vem com Ele. E Ele diz: essa alegria só é dada a quem permanecer no meu amor, a quem vencer o mal, o ódio, o rancor, a divisão, a maldade, que tenta entrar, porque é a armadilha de Deus. Armadilha de Deus não, armadilha do inimigo de Deus, que faz nos afastar de Deus, é o quê? É fazer nós abrir o coração para aquilo que não é de Deus, porque aí entra o diabo e não Deus. Por isso, cuidado, porque hoje essas mídias sociais, elas facilmente são um instrumento do inimigo para nos fazer praticar o contrário do amor de Deus. E quem praticar o contrário, goste ou não goste, não está mais com Ele. Não é mais seu amigo. Ele diz: vós sois meus amigos, se permanecerdes no meu amor. E Ele não diz assim: eu peço que vocês amem. Não, Ele diz: eu vos mando. Eu vos mando, pois isso é o que o Senhor quer de nós, porque é o melhor para nós. É como um pai e uma mãe que tem autoridade para uma criança: vai tomar banho, eu não quero. Quem manda aqui sou eu. Vai, você não tem o que querer, porque ainda é criança, tem que aprender a lidar com os não da vida. Tem que aprender a obedecer, porque tem alguém maior que ele que sabe o que é bom. E assim como uma criança pequena, precisamos ter autoridade para eles ter um futuro, uma educação para ser e vencer na vida. O Pai também do céu diz: eu vos mando. Como crianças rebeldes que nós somos, amai, para que seja meu amigo e permaneça na salvação que eu vos alcancei no céu. Maria, mãe do belo amor, ajuda-nos a cumprir este mandamento. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Ó soberana nossa, vós sois o nosso refúgio, nosso socorro nas necessidades e tribulações. Oremos, Senhor Jesus Cristo, que nos destes vossa mãe para ser mãe nossa, sempre pronta para nos socorrer, concedei-nos, suplicamos-vos, que implorando assiduamente sua maternal assistência, mereçamos gozar perpetuamente do fruto de vossa redenção. Amém. A bênção da saúde, a nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, nossa oração. E chegue a vós o nosso. O Senhor amor. Esteja convosco. Ele está no meio. Oremos, olhai, ó Pai, estes vossos filhos e filhas cujos corpos estão prostrados pela enfermidade, e reconfortai as almas que criastes a fim de que, purificados pelo sofrimento, logo se sintam restabelecido por vossa vontade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor Jesus Cristo esteja ao vosso lado para vos defender. Amém. Dentro de vós para vos conservar. Amém. Diante de vós para vos conduzir. Amém. Atrás de vós para vos guardar. Amém. Acima de vós para vos abençoar. Amém. Ele que vive e reina pelos séculos, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E a bênção dos objetos religiosos de estima, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus nosso Pai, ouvi com especial atenção a nossa oração. Nós vos pedimos que abençoeis e santifiqueis todos os objetos religiosos apresentados aqui no santuário, o
objetos diversos, ou também em sua casa, acolhei o Senhor todos, sirvam-lhes de proteção e paz, renovação e santificação, e todos quanto deles se servirem, tenham sempre saúde do corpo e do espírito, isso nós os pedimos pela intercessão de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Destes o pão, aleluia. Que contém todo o sabor, aleluia. Oremos, ó Deus, que nesse admirável sacramento nos deixasses o memorial da vossa paixão.
concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Senhor Jesus, que passastes por este mundo fazendo bem, que não deixastes de sentir, de dar seu tempo aos que estavam flagelados, tristes. Senhor, nós queremos nos solidarizar com todos os sofridos deste mundo, nas guerras, nessas tragédias naturais. Nós queremos, Senhor, fazer a experiência do amor que deseja, que tenha força para levantar-se com os olhos fixos em Ti e reconstruir a vida, reconstruir os laços de amizade, reconstruir o que criastes. Derrama sobre nós, Senhor, a Tua bênção, que é a fonte do amor, da alegria, da salvação. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o divino Espírito Santo. Bendita seja a grande mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Caríssimos irmãos e irmãs, seja um devoto dizimista do Santuário de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e colabore com o importante trabalho de evangelização. Para maiores informações, dirija-se à sala do dizimista, que fica ao lado da porta principal. Desde já, obrigado. Visite a tenda da comunidade Nossa Senhora Aparecida, que está situada aqui na pracinha, no estacionamento, e adquira também os produtos ali oferecidos. Caros devotos, já se aproxima a festa de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. No dia 8 de junho será realizado o jantar da festividade. Adquira seu convite na sala direita da porta principal. Informamos ainda que o livro Ouro da Festividade está disponível em 3 lugares: na livraria e nas salas ao lado da porta de entrada. Pela sua colaboração, muito obrigado, querido devoto. Obrigado pela sua presença aqui no santuário. Obrigado por nos acompanhar pela TV Grão-Pará, canal 14.
Seja um devoto missionário desta devoção. Fale desta devoção, convide mais gente para vir às terças-feiras aqui no santuário, participar das novenas. Vamos aumentar ainda mais esta devoção tão importante para a salvação de nossa família. Viva! Viva! Viva Nossa Senhora do Perpétuo Socorro! Viva! Viva nossa fé católica! Viva! Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.